O Ministério da Agricultura, olha que bacana isso, reconheceu o Paraná como área livre da febre aftosa sem vacinação. De acordo com o secretário de Agricultura, o que quer dizer isso? Esse é mais um passo que garante novos mercados. Há mercados exteriores que não compram quando o gado é vacinado ou que tem a possibilidade de ter a febre aftosa. Isso é ótimo. É sinal que o nosso produtor está cuidando do gado como tem que cuidar. Bom para a carne paranaense. Veja o que o secretário Norberto Ortigara fala. É mais um passo na busca do reconhecimento internacional como área livre, sem vacinação, que nós esperamos ocorra em maio de 2021, na última quinta-feira de maio, quando a OIE, Organização Mundial de Saúde Animal, delibera sobre assuntos dessa natureza. Aí sim, com competência comercial, com produto competitivo, com estratégia adequada, nós conquistarmos mercados dos quais nós estamos alijados hoje pelo simples fato de ainda estarmos vacinando até maio de 2019, mesmo não tendo a enfermidade. Isso é ótimo, vai trazer mais dinheiro para nós. O gado perde um pouquinho de peso quando ele é vacinado, né? Tirando esse selo, colocando um selo novo, que é um selo sem aftosa, vai melhorar muito para o nosso produtor. E aqui a agricultura, ela é fundamental. Além do Paraná, Rio Grande do Sul, Rondônia e Acre também são agora áreas livres da febre aftosa. Se os estados vizinhos conseguirem todos eles ficarem livres, o Paraná praticamente nunca mais vai ter caso. Bom, né?